E aí, pessoal? Beleza? Márcio Bom aí, hein? Canal Márcio Bom. Bom, na quarta-feira, fiquei sabendo do negócio aí, tá? É engraçado, né? Cada vez que passa, a gente pensa que vai parar, que não vai piorar mais, a situação que nós se encontramos, né? Devido ao país e devido a profissão de chaveiro, a gente acaba descobrindo, né? A gente vê notícias aí, acaba vendo que o negócio pode piorar mais ainda, né? Eu vejo enxergando que o que importa, né, para muitas pessoas, o que importa nessa vida é somente o dinheiro, tá? É isso que importa. Se tiver dinheiro, beleza, cara. O que importa pra gente é isso, é a pessoa ter dinheiro. E a empresa, né? Eu não vou falar o nome, todo mundo já deve saber. Tá ficando meio escuro. Deixa eu ligar a luz aí, que senão fica ruim. Se eu não ligar a luz para iluminar o... Se eu não ligar a luz para iluminar o meu cabeção, não dá. Então eu coloquei a luz ali, mais a luz do celular, mais a luz, iluminação, para ver se fica melhor. Bom, enfim. Deixa eu dar uma virada aqui. Aí. Bom, enfim, celular aqui tá, às vezes tá dando umas focadas, tá, ótica agora aqui ficou melhor. Bom, beleza. Bom, enfim, então tem a empresa aí que eu não vou falar o nome, que muita gente vai se ligar no quem que eu tô falando. Parece que entrou em desespero, né? Porque colheu, né? Plantou lá atrás uma coisa, né? E hoje está colhendo o que plantou lá atrás, né? Para mim é um, como eu posso dizer, né? Até às vezes foge assim do que eu ia falar, né? Entrou em desespero, né? Crise de desespero, né? Ligando para todo mundo, todos os dias da semana, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, trouxe 200 mil vezes, né? Ligando aí para as pessoas. O mais engraçado que liga, eles ligam pra pessoa, não sabe nem o que a pessoa faz. Liga lá, aí é uma oficina mecânica, né? Aí é o açougue, né? Aí é a funerária, né? Então, você não quer aprimorar mais sua empresa, né? Informalizar mais aí, colocar mais equipamentos, né? Somos uma empresa, né, do mercado aí há muito tempo. A gente fornece muitos produtos, entendeu? Porra, meu, você liga pro cara, né? Do cara da área de chaveiro, aí ainda fala. Aí é uma mecânica? É uma funerária? Aí é um Disque Dance, entendeu? Você quer dá uma turbinada aí na sua empresa para você atender mais clientes, para você, entendeu, meu? Para você ter mais serviço aí, para ganhar mais dinheiro. Então a gente disponibiliza aqui de equipamento A, B, C, D, F. Vamos aí, meu, vamos aí que a gente consegue qualquer coisa aí para melhorar para sua situação, entendeu? Com esse investimento aí, você vai faturar aí
500 mil por ano e assim por diante, né? E, para minha, para o meu espanto, né? Na quarta-feira, até uma pessoa que me falou para mim, eu não vou falar o nome para não deixar em off aqui nesse vídeo, que a pessoa pode receber represálias, né? E me falou dessa situação. Eu fui lá no site da Casas Bahia, americanas.com, e pesquisei o equipamento lá, e realmente o equipamento estava lá à venda para qualquer pessoa comprar. Qualquer pessoa ir lá comprar, né? Se o cara é uma pessoa de bem, é uma pessoa de mal, então, tá disponível para qualquer um comprar. Né? E é engraçado que eu sempre bati nessa tecla, né? Como tem muita gente que só se preocupa com dinheiro. Esquece que você tem uma puta responsabilidade na mão, né? Que isso daí não é uma coisa de brincadeira, é uma coisa séria, né? Pro lado do profissional que já tá no ramo há muito tempo, isso é muito pior, tá? E aí, o negócio, o que que vale? A coisa mais importante, o que que vale? Dinheiro, né? Sempre bati nessa tecla. É só dinheiro que importa. Então, quer dizer, um negócio para ficar um negócio, né? Oficializado, direitinho. Ah, você quer começar a mexer com couro, então vamos fazer aqui um cadastro, tem que ter um CNPJ, tem que ter uma empresa, tudo direitinho, né? Que o cara é um profissional da área automotiva, beleza, tudo bem. Não, agora abriu a porta para qualquer pessoa, né? Só pode ser uma pessoa de bem, a pessoa pode ser uma pessoa do mal, não interessa. O negócio nosso é ganhar dinheiro, né? E eu vejo que parece assim, né? Parece que não vai piorar as coisas. Você fala, não, beleza, as coisas tá ruim e tal, mas vamos ter fé e tal, vamos ver que as coisas vão melhorar, né? Devagarinho a gente vai conseguir melhorar as coisas. Não, cara, quanto menos vocês pensam, as coisas pioram, né? Então, uma empresa que só visa o quê? O dinheiro. Né? Me lascaram, né? Me lasquei com essa empresa. Acho que eu me arrependo até o último dia da minha vida, né? De ter entrado nessa empresa, né? Adquirido o produto dessa empresa. Tudo que eu passei depois, né? De ser roubado e ainda, né? Ter que comprar todas as cargas, todos os softwares de novo para colocar na máquina, porque é a norma da empresa. A norma da empresa visa o quê? Money, dinheiro. Se você tem dinheiro para dar para eles, ótimo, você é um bom cliente para nós. Se você não tem dinheiro para dar para eles, você não é um bom cliente, eles te excluam e dane-se para você. Dane-se, o negócio é dinheiro. Aí eu vejo esse negócio aí no site da Casas Bahia, né? Porque a Casas Bahia, ela não tem culpa. A Casas Bahia é um site, porque todos os sites aí agora, americanas.com, Casas Bahia e tal, eles estão migrando tudo para os sites deles oficiais. Eles estão migrando para ficar que nem Mercado Livre, né? Então você pode anunciar qualquer produto seu, certo? E postar lá no site da Casas Bahia, né? Então a Casas Bahia vai ser o quê? Ela vai ganhar no quê? Ela vai ganhar no valor tal, né? Da porcentagem lá, tipo do valor do produto. E vai ganhar na questão se o cara que for comprar aquele produto, se for parcelar ou não, ele vai ganhar também a porcentagem desta venda que ele fez desse produto, né? Então, você pode ver, você pode às vezes entrar lá, ver televisão, alguma coisa tal. Não é direto da Casa Bahia. Então,
Então é uma outra empresa que está lá vendendo, mas ela está utilizando o site, né, da Casa Bahia. Muitas empresas estão fazendo isso agora, né? Não sei se eles tiram a responsabilidade deles se caso acontecer alguma coisa. Então é tipo Mercado Livre, então você pode colocar coisas lá para vender no site deles, né? Tipo uma loja virtual que você vai ter, mas você vai pagar, né, uma porcentagem lá para eles de tudo que você vender. E certas coisas, que nem no nosso ramo, né, que é uma coisa que também, né, tem que ter uma responsabilidade, né? Depende do que você vai vender lá, tudo. É a questão de máquinas, né? De programação de chave. Lembrando, né, que muita gente vai falar que tá acontecendo muito isso, de muita gente ver vídeo e tira uma conclusão e começa a falar muita merda que não tem nada a ver no que eu tô falando no vídeo, né, que eu já tô de saco cheio desse povinho aí que vê um vídeo e depois coloca comentários que não tem nada a ver no vídeo, né? Eu não falei nada disso no vídeo, né? Então, não é que eu estou falando que ninguém pode, né, partir para essa profissão, que nem ninguém pode estudar para começar nessa profissão. O que eu estou falando é que tem que ter uma regulamentação, entendeu? Tem que ter uma regulamentação, né, que o cara que é profissional, que é isso, que é aquilo, entendeu? Pro cara saber, entendeu? Que quem é que tá comprando equipamento, né? Qual é a índole do cara, se o cara é uma pessoa de bem, pessoa de mal e tal. Então tem que ter essa pesquisa, esta orientação, né? E o que não está tendo aí nos dias de hoje, né? Bom, então é o seguinte, é uma coisa que eu vi, então qualquer um hoje pode comprar um equipamento, né? Pode fazer o arraso que for, porque o importante para nós é o que, pessoal? É dinheiro. Você tem dinheiro para me dar? Ótimo. Se você não tem dinheiro para me dar, você não me serve para nada, né? E infelizmente é triste ver que uma empresa que cresceu lá de trás, né, achando que ia ser uma empresa, né, com conduta, que ia ser uma empresa boa, né, infelizmente agora eu tive, né, a concretização que era aquilo que eu imaginava ali depois de várias discussões que eu tive aí. Qual é mesmo a finalidade, qual é a realidade mesmo, o pensamento do diretor da empresa, tal, enfim. Bom, é chato porque é desanimador, cara. Entendeu? É desanimado isso aí, velho. Entendeu? Você investe um puta de dinheiro, tal, se especializa, se estuda, faz uma porrada de coisa, entendeu? Para você ter uma forma para poder trabalhar honestamente, ganhar dinheiro honestamente, e aí começa a espalhar tudo, entendeu? É gente cobrando de graça para fazer uns trampos, entendeu? Agora aí vai ter cara, cliente final comprando máquina agora, fazendo a própria programação no próprio carro dele, tipo, pegue e faça você mesmo. Né? Tipo assim, já que pro público chaveiro tá ficando ruim, não tá dando mais resultado, não tá dando mais giro, vamos abrir esse negócio pro público final geral e aí a gente vai vender máquina até dizer chega, a gente vai ficar uhul, vamos subir mais aí e tal, né? Parece que esse aí é a questão do negócio, né? Felizmente tem coisas na vida que você, pela sua ação que você faz, não tem mais volta. O que tá feito, tá feito, né? E aí acaba acontecendo isso daí e
não tem mais volta. Então, as coisas estão cada vez ficando pior, o país, né, nesse rolo que tá, né? E ainda mais eu vejo uma notícia dessa, né? Vou pesquisar, né, que sempre faço isso, vou pesquisar para ver se é verídico. E você acaba vendo que é verídico, né? E aí você vê que o negócio, o que vale nesse mundo é dinheiro. Somente dinheiro, né? Responsabilidade zero, orientação zero. E aí depois, né, a gente ainda escuta áudios que eu coloquei na live da outra semana. Tudo que o cara falou lá no áudio lá, né, parece que concretizou, né? Aí é sapateiro, açougueiro, coveiro, é, todo mundo tem a máquina, máquina. Beleza, pessoal? Um abraço aí pra todo mundo. Logo, logo eu vou fazer um outro vídeo aí, nada relativo a esses comentários todos aí que eu acabei fazendo hoje. Beleza? Um abraço a todos, Márcio Bom, canal Márcio Bom.